Quem lavou a louça? Eu, mãe. Olha, eu não tô pra brincadeira. Fui eu, mãe. Tu lavou a... Sim? Tu tá com febre, filho? O quê? Não. Tá, o que você quer? Nada, só tava sujo e eu fui e lavei. Tá bom. Oli, me dá um dinheiro. Tá bom, toma. Eu nem queria mesmo. Você vai me dar? Sim. Ô mãe, o Oli me deu dinheiro. Você tá com febre? Com certeza ele tá com febre. Não, gente, caramba. Sabia, ele tá com febre. Eu tô com febre? Meu Deus. Eu disse. Eu vou pegar o remédio. Tá bom, mamãe. Mas antes, Oli, me dá mais dinheiro.